E o sorteio mensal do mês de maio serão de 2 Alpes Fade, mais 5 facas Fade, apenas para quem depositar neste mês de maio no csgo.net usando o cupom SORTE. A cada dólar que você depositar é uma chance de ganhar. Lembrando que todos os seus depósitos te dão 40% de bônus no depósito usando o cupom SORTE. Este sorteio está avaliado em mais de 55 mil reais. Corra, participe agora mesmo, link na descrição. Vamos lá, o que a gente conseguiu ganhar aqui? Mano, eu já vou depositar direto os 90 logo, velho. Vai ser os 50 do padrão e os 40 do chorinho. O chorinho foi na conta... O chorinho antecipado. Chorinho antecipado. Já veio aqui, ó. O pior coisa que podia ter acontecido já aconteceu. Receba 5-7. Porra, minha caixa tá uma desgrama mesmo, tá? Tava ter beitado também, né? 73, 60, 60. 1, 2. Tá lá! 2 dólares virou uma faca pro Robinho, velho. CSGO.net, cupom SORTE. Mano, depositamos 90 dólares pra ele de chorinho antecipado, que é 50 mais 40 do chorinho. A gente abriu a caixa Saulo, gastamos toda a zica lá. Nós depositou 90, tem 60 e já pegamos uma faca pra ele de 146, velho. Olha lá, velho. CSGO.net, cupom SORTE. Mas não vai dar pra retirar aqui, porque o Robinho redefiniu o Steam Guard dele, velho. Ele ganhou o sorteio, ele achou que pra mandar a conta pra eu entrar na conta dele, pra mandar o login assim, ele precisava tirar o Steam Guard. E aí ele vai ter que ficar 15 dias sem poder pegar. Então só no dia 16 tu vai poder pegar. Mas, irmão, segue a cal. Não tenta aprimorar essa faca, não vende pra abrir caixa. Espera até o dia 16, retira e aproveita ela no CS. Ai, Saulão, essa faca pode ser que não tenha no dia 16. Realmente pode ser que não, mas o CSGO.net deixa você trocar por outro skin. Saulo, essa é a minha primeira faca em 6 anos de CS. Eu te amo, Calvão. Saulo, primeira faca em 6 anos de CS. Eu te amo. Joga CS há 6 anos, nunca teve faca, agora tem. Não, pior que ele tem aqui, ó, 5 anos de serviço. Caralho, tu joga CS há 6 anos, mas também joga uma vez ou nunca, né? E ainda usa cheat. Porra, essa. Hacker Immersion. Oficial. Meu Deus. Já vou logo sair desse grupo. Meu Deus, você tá em muito grupo de... Eu vou sair de tudo. Vou fazer uma coisa boa pra você, irmão. Vou fazer uma coisa boa pra você aqui, velho. Só o grupo que... A cara do golpe. Ai, velho. Ainda tem 60 dólares aqui pra gente brincar na conta dele, mano. Velho, Glove. Só achei que vinha de primeira. Ah! A gente ganhou a faquinha pra ele, é isso que importa, velho. O primeiro não foi perto, não, Saulão? O primeiro entraria em tese, né? Nos 33%. Caralho, dei mole, mano. Eu fugi da minha estratégia. Eu fugi da minha estratégia. A minha estratégia é 33% sem vir. Aí eu dar o papuntei. Só que eu não fiz os cálculos. Tá bom, né, velho? Tem as caixas grátis aqui ainda. Deixa eu ver uma parada. Nossa, e essa conta aqui é boa, viu? Só dá os gritos toda hora. Já tem a faca. Isso aqui vai ser sacrifício. Eu tô sentindo que vai dar certo. Ah! Uau, mano. NT, NT, NT. Irmão, 90 dólares virou 150 aqui na tua conta de um jeito muito bizarro, velho. 2 dólares virou 146, a gente skipando red. Aguarda até o dia 16, retira. Quem quiser depositar no CSGO.net, deposite utilizando o cupom SORTE, que ganha 40% de bônus no depósito. Chama no Profit. CSGO.net, cupom
sorte. Então esse vídeo acabou, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Você já viu os últimos profits do Saulo? Não? Não viu? Então não perde tempo e vem conferir. Vou deixando um trechinho desse vídeo aqui pra vocês verem, mas vai lá no canal dele e vê o resto do vídeo. Toma, papito! 5.220 dólares. Aí você me pergunta, pô, Saulão, isso aí foi o total que você depositou? Não, eu gastei um pouquinho já. Porém, como vocês podem ver aqui, ó, eu dei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tiros pra pegar uma faca pra vocês de sorteio relâmpago. Eu peguei essa Falcon Slaughter, inclusive já está no meu inventário. Já aceitei ela, vale R$1.700. Porém, foram alguns tiros menores. Eu dei alguns tiros com 9 dólares e 10 centavos. Depois eu fui pra 10 dólares. No, vamos arredondar pra 10? Arredondar tudo pra 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. É, aqui a gente tira 10 dólares, né? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Gastei mais ou menos 170 dólares e peguei a faca de 325. Aí, Saulinho, mostra aí quanto tu depositou. Depositei 3 mil dólares, mais ou menos, usando o cupom sorte, mais 883. É louco. Nossa senhora! Tá. Acho que já tá bom, né, clã? Abre mais três só, só de sacanagem. A gente abre mais três. E já tá bom, velho. Depois eu faço um conteúdinho abrindo mil caixas. Mil não. 500 caixas Luxury Knife Mini.